Nós estamos aqui no primeiro festival gastronômico de Cordeiro. Eu sou Rejane Nunes, espero que todos gostem da festa. Mas agora nós vamos falar com esses meninos queridos da Manda Blues. Eu vou começar pelo João. Cada um vai dizer o seu nome, o instrumento que toca na banda. João, fala pra mim, tudo bem? Tudo jóia. Boa noite. Qual é o instrumento que você toca e como é que começou a formação da banda? Olá a todos, oi Rejane, obrigado pela oportunidade. Eu sou o João Gabriel, toco teclado, saxofone do Bando de Blues. E essa banda tem origem há 10 anos aqui na cidade de Cordeiro. Tem integrantes de Bom Jardim, e os demais somos todos cordeirenses. E cada um vai se apresentar. Em 2023 nós fizemos 10 anos de existência. Já temos várias músicas lançadas nas plataformas digitais. Tá? E tamo aí, vamos contribuir pro evento. Oi, boa noite. Quem quiser achar a Banda de Blues nas redes sociais, como é que acha lá no Instagram, a Banda Blues? Boa noite, sou o Gui Hertal, sou guitarrista da banda. Quem quiser achar a gente lá no Instagram, é só acessar @ Bando de Blues. No Facebook também, vou jogar lá Bando de Blues e vai encontrar a gente nas mídias sociais. Obrigada. Ah, esse aqui já é o queridão. Olha só, quanto tempo que você já tá na Banda de Blues e qual instrumento que você toca? Seu nome? Meu nome é Marcel Schuller, o Bando de Blues acabou de completar 10 anos. Eu toco violão, sou compositor e cantor também do Bando de Blues. Ele é nosso lindo, essa voz de locutor, né? Agora eu vou falar com ele aqui, que ele tá rouquinho, mas ele vai falar o nomezinho dele, o instrumento que ele toca e quanto tempo que você já tá na Banda Blues. Boa noite, meu nome é Felipe Bonan, eu toco bateria e eu tô desde o começo da banda. Fundação da banda foi feita por mim e por Marcel. E a gente completou em fevereiro agora, dia 3 de fevereiro, 10 anos, Band Blues. Então, hoje também é um show de comemoração aos 10 anos do Band Blues, tá? E mais uma coisa que eu queria lembrar, Felipe, que é nosso irmão também, que tá com a gente quase desde o comecinho da banda, hoje não pôde estar aqui. Então, como a gente vai fazer um show menor no formato acústico, foi possível fazer sem ele, mas ele também precisaria ser lembrado e representado por nós, beleza? Dá um nosso beijo pro Felipe, que não tá aqui hoje, mas também faz parte. Felipe faz parte da banda, vai estar comemorando também esses 10 anos. Ô João, o que você achou aqui do esquema do primeiro festival gastronômico? Vocês tiveram que fazer alguma adaptação no repertório? Ou vocês fizeram uma corrida, assim, pelos 10 anos? É um festival que deu certo, né? E o Bando de Blues se virou da seguinte forma. Fizemos um show acústico, num formato mais intimista, para que combine com o evento de gastronomia, né? Então foi uma adaptação fácil, foi uma troca de instrumentos elétricos para instrumentos acústicos, né? E esperamos que todos gostem, tá? Se você tivesse que escolher uma música que a Banda Blues toca, que você mais gosta, qual é a música? Seria uma escolha difícil, porque a gente tá trabalhando agora com som autoral, né? E são como todas elas, são como filho pra gente. Mas eu acho... Eu vou escolher uma que o pessoal ainda não conhece, que tá vindo no próximo EP, e aproveitar e fazer uma propaganda. A gente tá pra lançar nosso terceiro EP, com 4 músicas, a gente já tá em fase final de arranjo, composição, né, Marcel? Então seria a música pra enfrentar a noite, seria a minha escolhida. Depois eu vou dar a nota, hein? Daqui dos componentes, quantos são compositores também? Geralmente eu começo com a composição, às vezes eu começo a partir de uma ideia do Gil,
de melodia e tal. O letrista, até o momento, sou só eu. Mas em termos de melodia, o Gil tem me passado bastante coisa também. Eu espero que os outros, eu tento incentivá-los para a gente começar a trabalhar isso junto. Né? Quanto mais tiver, melhor, mais ideias. Então daqui a pouco nós vamos ouvir a banda Blues e a gente vai estar mostrando para vocês todo esse empenho. Eles são os fofos, 10 anos de banda Blues. E eu posso dizer que eu vejo a banda Blues desde que começou. Então, beijo, banda. Beijo, beijo. Obrigado. Aliás, eu queria até saber, boa noite. Boa noite, boa noite. Você já esteve, assim, em outra cidade, num festival gastronômico? Não, fora de Friburgo é a primeira vez, sim. Então, quando você foi em outro local, que você viu, assim, a estrutura e tal, você acha que aqui tá legal? Não, tá bem legal, muito bem organizado e tal, o pessoal servindo muito bem, os shows ótimos, muito bom, muito bom. E o seu nome como é? Gustavo. E onde você mora? Friburgo. Então, gente, tá vendo? Então isso é pra gente saber, né, Cristina? Que Cordeiro não errou. Na hora que montou, na hora que escolheu. Você gosta de rock também ou não? Ah, me amarro. Sempre. Rock. Muita coisa. Aham. Uhum. Você também, você é a esposa dele, mora em Friburgo, mas já teve em outro festival de gastronomia? Não. Então ela também está no baile de debutante. Sim. Né? Tá debutando aqui em Cordeiro, é o primeiro que ela vem. Vocês estão gostando? Muita coisa, não, tá maneiro a parada. A única coisa é que chegaram tarde e aí o cara tá dizendo que não tem mais lugar. Só tem uma solução. Tem que ficar aqui na frente e dançar. Já que vai ficar em pé. Sim, é alegria, tudo certo, tudo ótimo. Já que vai ficar em pé, dança. Tá ótimo, sim. Foi um prazer falar com vocês, tá? Nós também, muito prazer, obrigado.